Até desmarquei a foto no feed com a minha mãe. Não! Tinha uma foto no feed com as Como princesas. Como pode, véi? 4 calva no mesmo time. E aí, galera? Eu vou dar uma mamadinha no Mandy. Oxe, tá louca? Faz isso pra você ver. Não, suave, pô. Não, eu tô de Killjoy, o que eu tô fazendo?